Olá, meus amigos, vocês que nos acompanham no nosso canal, nós estamos em Tibau, mais precisamente na Praia das Emanuelas, onde mais um crime de homicídio foi registrado na manhã desta terça-feira. Nós estamos na Avenida Deon Caenga, na área da Praia das Emanuelas, onde na manhã desta terça-feira um jovem foi executado. A área muito bem isolada pela Polícia Militar, aguardando a chegada da equipe da Polícia Civil para fazer os procedimentos aqui nesse local. Poucas informações foram repassadas a princípio. Não visualizamos cápsulas aqui no local, pelo menos não dá para visualizar, mas dá para ver que é uma pessoa bem jovem e executada, disparo na cabeça, né? Disparo na cabeça. E agora a equipe da Polícia Militar faz o isolamento da área até a chegada da equipe pericial do ITEP, que vai fazer a remoção desse corpo. Mais uma morte violenta. Nós estamos na Avenida Deon Caenga, avenida de certa forma bem deserta, apenas veículos passam aqui por esse local, mas nada de presença de populares no local de crime. Então, mais um homicídio registrado aqui na cidade de Tibau. A vítima aqui da cidade de Tibau foi identificada como André Dantas da Silva, um homem de 41 anos de idade, que de acordo com a Polícia Militar, foi morto com disparos de arma de fogo, inclusive na cabeça, no início da manhã desta terça-feira. A área vai permanecer isolada até a chegada do ITEP, só que a viatura de Mossoró foi primeiro para Porto Alegre na manhã desta terça-feira, depois vai a Pau dos Ferros e aí é que vem aqui para esse local, que deverá acontecer só no início da tarde. A previsão é essa, já que o Rabecão aqui de Mossoró foi fazer uma diligência, recolher um corpo lá na cidade de Porto Alegre, onde também foi registrado crime de homicídio. Ocorrência que você acompanha os detalhes aqui no nosso canal, direto da Praia das Emanuelas, em Tibau.